Muito bem, galera, estamos de volta mais uma vez, ao vivo, diretamente aqui do Ginásio do Esporte Irã Souza, para mais um jogão decisivo. Até o primeiro finalista, que é o Magno, acabou vencendo o seu jogo pelo placar de 2-1 sobre o Iema. E agora vem aí o Nonato Sampaio e IFMA. Esse é outro jogão duro. Boa tarde, Mata Broca. Boa tarde mais uma vez aí pra galera que tá ao vivo com a gente aqui na Rádio Web Conquista e assiste esse jogo ao vivo. É outra semifinal grande, Roberto. Jogo duro. Nonato Sampaio vem com Flexon, número 8. O Bruno, número 7. O André, número 6. O Nauan, número 12. O 10 é o Newton. O número 13 é o Rafael. O número 9 é o Yarley. O Rian é o número 11. O número 4 é o Christian. O IFMA vem com 7, Guilherme Castro. Número 9, Marcelo. Número 2, Diego. O goleirão é o Otávio. O número 3 é o Tavilson. Número 5 é o João Gabriel. Número 10 é o Natan. Número 13 é o Renato. Número 6 é o Pedro. Número 4, o Breno. O 8 é o Alisson. E o número 11 é o Luciano. Essa é a equipe do IFMA, que vai jogar já já, tentando a classificação contra o time do Nonato Sampaio, Roberto. Muito bem. Camisa amarela da IFMA. O de camisa preta e listas brancas é o time do Nonato Sampaio. Vamos lá para mais um jogão. Mais um jogo espetacular na tarde de hoje, aqui diretamente do Ginásio Irã Souza. Só lembrando que a decisão está marcada para segunda. Ok, então tá legal. Vamos lá. GECOM, Jogos Escolares de Coelho Neto 2022. É o GECOM. Vamos lá. Vamos aí, de um lado temos o time do IFMA, do outro temos o time do Nonato Sampaio. Vamos aí para o segundo jogo e vamos aí saber agora quem é que vai para a final, para disputar com o time do Magno. Mais uma vez a gente lembra que o time do Nonato Sampaio é esse aí que está de camisa preta do lado esquerdo, com listas brancas. E o camisa amarela, cor da seleção brasileira, é o time do IFMA. Alexandre Beck. Está no apito do lado de cá e do lado de lá está o Marquinhos. Vamos lá para o segundo jogo. Bola gira para você. Girando. Bola tocada. Bola tocada aí pelo time aí do Nonato Sampaio. Muito bem. Nonato Sampaio, que ontem fez um jogo e tanto, eletrizante, acabou ganhando o seu jogo pelo placar de 5-4. Bola gira. Bola de pé em pé. É o Christian que está com a bola. Dominou. Voltou ali pro Flaikson. É o número 8. É o Flaikson. Já pegou a falta ali. Vem, Mata Broca. Flaikson. Ok. Batida da bola. Está chegando por ali o Christian. Aí para o Nonato Sampaio, foi autorizado, partiu para a bola, bateu, subiu. A bola sai pela linha de fundo. Bola sendo girada aí pelo goleiro do IFMA. Bola tocada, é o Flaikson. Bola fica aqui do lado com o jogador número 11, esse é o Rian. Bola no meio, corta, afasta. Ali mais uma vez a bola vinha direto para o nosso equipamento. Essa bola está beleza agora de tarde, viu? Bola tá beleza agora de tarde. Muito bem, vamos lá. Mas agora a gente tá esperto aqui com a bola. Pois é, Roberto, o jogo tá bonito agora, tá tranquilo. Começa bem organizado. Os times se analisando, observando, para ver se começa ver quem abre o placar. O time do Nonato Sampaio tá aí na tranquilidade. E o IFMA tentando segurar o jogo para ver também nessa defesa chega no contra-ataque aí. Mas o jogo tá bonito. A galera tá só se observando aí, Roberto. Bola ali, tocada aqui pelo IFMA. Embate na bola é o Alisson.
Bola tocada, a bola sai. É bola aí do goleiro. Deixa eu ver aí o que é que o Marquinho deu. Deu tiro de canto. Tiro de canto a ser cobrado lá pelo IFMA. No oferecimento, restaurante João e Maria. Ali no Shopping do Povo. Num oferecimento especial de Miriam Modas. Miriam Modas, olha a bola, vai entrando, entrou. Não valeu, não valeu, né, Mata Broca? Não valeu não, o juizão viu ali. É uma falta, viu, Roberto? Por isso que a bola não foi, porque o juiz viu antes e marcou. Então vale o que o juiz marca, Roberto. Muito bem, falta ali a favor do time do Donato Sampaio. Está para a cobrança, seguindo para ali é o Christian. Ele vai deixar para a batida de Rian. Vai Rian para a bola, bateu direto, foi o goleiro, tira. Regrando o Rian ainda. A bola vai sendo tocada por último lá pelo Breno. Botou a bola para fora. Bola aí do time do Donato Sampaio. Flatson na bola. Bola volta aí para o jogador número 4, esse é o Christian. Cutucou na bola, chegou tentando o Breno, mas a bola saiu. É o Bruno. A bola sai. É bola do Donato Sampaio. Bola tocada, tocou pelo Bruno. Bola saiu. Bola tocada já aqui no meio, a bola sendo conduzida aí pelo Alisson, bola tomada. Olha aí, chega, brigando, toma o Alisson ali, a bola falta, já pegou a falta ali do jogador Rian. É falta aí a favor do time do IFMA. 0-0 até agora. Bola girada. Bola tocada aqui na frente. Bola ficou com o Alisson. Botou, retoma. Aí o time com o Bruno, bateu, vai o goleiro, pega. Retoma a bola, volta na frente. Bola tocada, aí pelo IFMA, vai conduzindo, ajeitando, Luciano, voltou para o Alisson, para Luciano, ajeitou, tentou passar, puxou para dentro de fundo, a bola sai. Sai a bola, Mata Broca. É lateral para o time do IFMA chegar, porque eles estão se observando, o jogo está meio mascado. E está saindo a complicação, ela vai chegando na área, e aí não pode dar carrinho na quadra, não pode. A regra é clara. Um alô aí especial pro Orlando Duarte e okay. O Douglas Machado, que tá ao vivo com a gente, Roberto. Muito bem. O contra-ataque, viu, Roberto? E o jogador do IFM chegou por trás, dando carrinho. E a regra é clara, no Infanto, não pode dar carrinho, que pode ocasionar algum problema. Por isso que o juiz é obrigado a marcar a falta, Roberto. Ok, vai chegar para a cobrança por ali o número 4, que é o Christian. Vai cobrar, vai ser autorizado, lá vai ele, vai partir para a bola. Bateu direto, bateu na barreira, volta, sobra para ele. Bola para o Fladson, tentou brigar. Bola tomada ali pelo Fladson, pisou na bola, se enrolou, vai o Breno, tá sozinho, vai bater. Agora chegou, foi empurrado! Foi empurrado ali pelo Bruno, o Breno! Ô, Mata Broca! Eita, Roberto, contra-ataque bem perigoso aí do time do IFAM. Mas o jogador Bruno alcançou, deu uma carga por trás e o juizão marcou e deu o cartão amarelo pro Bruno, número 7. E agora aí, tiro livre direto pro time do IFAM, Roberto. Ok, bola cobrada, quem vai para a cobrança, ali é o time do IFAM, quem parte para a cobrança é o João Gabriel. Partiu para a bola, bateu direto na trave! Uma bola na trave do João Gabriel, perigo essa bola! Bola em jogo, bola aí com o time aí do Donato Sampaio, quem bateu nela foi o Cristian, a bola sai, bola ficando aqui pelo lado direito, bateu novamente, a bola foi tocada, agora é do time do IFMA, quem vai partir para a bola, foi falta ali, é falta, bota a bola na frente, vai o goleiro, pega, bota a bola para girar, já tocou aqui para o Cristian dominou a bola, botou na frente. Ele cutucou na frente, a bola ali para o craque, que é o Rian. Tentou passar, briga, chega o Bruno, toca na bola, bota para frente. Passou, olha aí, vai bater! Bateu cruzado, a bola passou na frente do goleiro e saiu! Lateral para o time do IFM, um alô para o Antônio Luiz, que está assistindo esse jogo com a gente, Roberto. E lá vai o IFM chegando. A produção é agora! Chegava ali o Pedro, não concluiu. Bola tocada, a bola fica. Aqui, com o time do IFA, o Pedro. Bateu, voltou na frente, a bola tocada mais uma vez, sobra. Azeitou, passou para cá o Bruno, foi tocado. É falta, Mata Broca. É falta aí em cima do Bruno, uma bola
tomada ali no fundo e chegou tentando ir no contra-ataque, mas o jogador do time do IFMA segurou ali e o juizão viu falta aí, Roberto. Muito bem, vamos lá para partir para a cobrança da falta. Seguindo por ali o Christian, bateu direto, a bola sai pela linha de fundo, o goleirão só olhou a saída da bola e é bola que vai botar em jogo. Ele é o Otávio que é o goleiro. Pedido de tempo, né, Marta Broca? É tempo em apoio Miriam Moda. A sua loja é Miriam Moda, ou a melhor da região. Menor preço é lá. Vai lá, você vai fazer a sua melhor compra na loja Miriam Modas, Roberto. A Secontec, ali com Mário Tocirini. A melhor assessoria é na Secontec. Muito bem. Jogo parado aqui. Pedir o tempo. Aí o treinador do IFMA pediu tempo aí para conversar com seus jogadores e organizar a casa. Roberto, oi. Quero convidar a galera que está ao vivo aí, só avisando que neste sábado tem grande final lá em Chapadinha com o time Atlético Bacelarense, né? E o time do Pato UFC, que vai jogar sábado na Arena Sport B lá em Chapadinha. Vai ser jogão, hein, Roberto? Muito bem, quero lembrar também. Enzo Valentim também, um alô aí pro Enzo Valentim que está ao vivo com a gente, Roberto. Quero lembrar também que a gente manda um alô especial para o amigo Antônio José. Antônio José. Avisando que domingo vai ter um grande show lá no Bom Sucesso, em benefício lá, beneficente, Roberto. Convidando toda a galera, vai ter Léo e banda. Ok, um alôzão aí para o grande Assunção. Fez um golaço aqui na tarde de hoje, aí pela classificação. Ok, tá legal. Vamos escrever aí que para a gente poder mandar a dor direitinho para vocês aí. Legal. Aí, escreve aí. Muito bem, bola no chão. Tocou o Otávio. Tentou pegar, pegou. Bola sai. Nós estaremos no domingo a partir das 15h, ao vivo, lá direto da Arena Bom Sucesso. Olha aí a bola tocada! Um chute do Luciano lá na direita. A bola já está em jogo, sobra aqui com o time do IFMA. E vai descendo com a bola, é o Luciano, botou atrás a bola, cutucou, ajeitou para lá, para cá, tocou a bola aqui para o jogador. Esse aí é o do time do IFMA, perdeu a bola ali, a bola sobra no meio, voltou. Aí o Alisson tentou bater, caído, mas bateu, a bola sai, Mata Broca. Roberto, os times parece que estão assim meio ainda encabulado com esse jogo, porque não está saindo uma jogada bonita, não está saindo aquele toque de bola para chegar na frente do goleiro e fazer o gol, né? A bola está sendo mascada, mas como diz, os garotos são novos, tem que aprender. E como é infanto, a galera fica aí só observando na qualidade para ver se consegue abrir o placar. E vamos ver quem está melhor aí, ver conseguir fazer o primeiro gol. Legal, galerinha aqui do time do Magno sentado aqui na frente com a gente. O Assunção, o Miguel, galera que deram show agora há pouco aqui na bola. Muito bem. Iziel, ok, Iziel. Então tá legal, Iziel. Muito bem, galera que deu show agora há pouco e se classificaram aí pra final. Bola girando mais uma vez, a bola tocada, a bola fica, perde, a bola sai ali da área. Bola rodada, bola sala no meio, vai virou. É o Magno que está de posse da bola, quem vai conduzindo por ali é o craque número 5. Esse é o João Gabriel, tomou novamente o time aí do Nonato Sampaio. A bola era cortada aqui pelo Nilton, saiu. É bola aí do time do IFMA. Mas a cobrança está chegando por ali o Breno. A cobrou na bola, tocou na bola, botou na frente. Briga por ali, o 5, esse é o João Gabriel. Já botou lá pro Alisson, botou na frente pro Luciano, bateu! Olha a batida do Luciano, Mata Broca! Sobra de bola ali no contra-ataque pro time do IFMA. Quase, quase ele acerta o chute e faz o primeiro gol, Roberto. Tô bem, cara, o sol tá matando ali. O jogo está organizado, agora vai o time do IFMA segurando a bola, tentando um toque para chegar no ataque e tentar o primeiro gol aí, Roberto. Muito bem, vamos lá. Galera, Mata Broca, dá um jeito ali, mas depois de baixar aquele negócio ali. Vamos lá, galera. Bola do São mais uma vez. É bola de quem? É bola do IFMA. 0-0. Bola tocada para o Luciano. Ajeitou, bola sobrou, bateu direto, João Gabriel. Mas a bola saiu e ficou com o goleiro. Ele já bota para girar, para o Hilton. Girou, botou na frente, não entendeu a jogada lá do outro lado. O camisa 11 que era o Rian. E a bola sai.
Bola fica atrás, novamente dominada aí pelo Donato Sampaio. Olha o Hilton, ajeitou para a direita, vai bater, bateu mal. E a bola sai lá pela linha de fundo, a bola sai, Mata Broca. É isso aí, Roberto. Um alô também pro Pereira, né? E pro Adriano Sampaio, que tá ao vivo com a gente. Né, uma jogada bonita ali, mas a bola saiu, o goleirão estava ligado. E o time do Nonato Sampaio está tentando chegar ao gol. Mas o time do IFM está seguro, está segurando ali atrás e chega junto, Roberto. Muito bem, o Flaxon bateu agora lá pelo lado de esquerdo, mas a bola ficou tranquila. Lá pro goleirão, aí do Otávio. Ah, vai descendo, o IFM, bola foi tomada. Aí pelo Nonato Sampaio, chega por baixo, corta. Ali o craque número 6, botou na frente, ajeitou. Vai o IFM, bota na frente, o goleiro tomou. Mas segura com tranquilidade. Ô Mata Broca, jogada ali, tá meio complicada ali, mas sobrou, chutou e o goleirão tava ligado, pegou a bola, Roberto. Não deixou ela passar, mas quase o time do IFM chega o primeiro gol, mas tá segurando o jogo, o goleirão tá ligado. Pedro para a cobrança do lateral, lá para o lado direito, aí do ataque do IFM. 0-0 para você, 0-0. Tec Fibra Telecom, a internet pioneira. É Tec Fibra Telecom, essa é a melhor. Tec Fibra Telecom, agora é loop. Tec Fibra Telecom, a melhor, a pioneira. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo. Miriam Modas, vendendo modas em Coelho Neto. Miriam Moda vende no cartão de crédito, vende a prazo no crediário próprio, vende à vista com desconto. Miriam Moda tem tudo que você precisa para o embelezamento da sua moda. Bala batida pelo Bruno. E o goleiro pega, a bola ainda está com o Donato Sampaio. Bola tocada lá pela esquerda com o Christian. Bola sobra aqui com o Breno. Ajeitou o Breno, levantou a cabeça, virou para o Luciano. Vai bater, prensado. Ele bateu prensado ali no Christian e saiu, Mata Broca. Prensado ali, o atacante do time do IFM não conseguiu dominar para dar o passe com força. E aí a segurança da defesa do time do Donato Sampaio. O jogo está tranquilo e estão perdendo as oportunidades, Roberto. E no futsal é rapidez. Quem piscar perde, não pode vacilar. Olha também, bola no chão tocada. Aí vai descendo o time. Bateu, é gol! Gol para o IFM! Uma jogada da direita. O Luciano só fez completar e botar pra dentro. 1-0, Mata Broca. Olha aí, mal eu acabei de falar. Um toque bem organizado do time do IFM, né? O meteu na linha de fundo, fez o cruzamento. E o jogador número 11 fez o gol de letra, Roberto. Bem bonito o gol, né? E aí, piscou, meu amigo, já era. O goleirão não pôde fazer nada, Roberto. 1-0 para o IFM até agora. Gol de Luciano. Uma bola trabalhada lá pelo lado direito. E chegou livre para o Luciano só tocar para dentro. Num oferecimento, Miriam Modas. Vendendo moda em Coelho Neto. Bola no chão de Otávio. Quem bate na bola ali é o Diego. Esse já dominou, botou para fora. Lateral bola, aí pro Nonato Sampaio. Pedido de tempo, hein, Mata Broca? Pedido de tempo aí pro time da Escola Magno. Alô, o Antônio Luiz, Roberto, tá falando aqui que a Copa Abdula hoje na quadra do Abdula à noite, né? A primeira partida às 19 horas, a galera quiser assistir jogo feminino, Atitude Feminina e Tiger. Às 20 horas, Vasco da Gama e Pinçarrão. E às 21 horas, Borussia Dortmund e Parque Amazonas 2. Alô, Elielto Mota Show! Muito bem, nós estaremos por lá ao vivo, levando as emoções desses jogos também da Copa Abdula. É show! A conquista fazendo aí o melhor para você no futebol amador. No sábado, vamos estar à noite, lá na cidade de Sapadinha, levando para vocês a decisão de Atlético Barcelerense e o time do Pato. À noite, no domingo, às 15h, estaremos lá no Bom Sucesso, transmitindo o futsal feminino Carranca e o time do Bom Sucesso. Vai ser show, viu, Mata? É domingo lá no Bom Sucesso, né? E depois vai ter Léo e Panda tocando todo o forrozão pra galera. Vai ter cerveja gelada, tira-gosto e muito mais, Roberto. Muito bem.
Bola ali jogada, bola tapada, tampa com o Diego. Diego dominou pelo Iema, botou na frente, a bola sobra aqui atrás, ali com o jogador que é o Pedro. Tentou dominar, chegou ali o Breno, tentou dominar também. Bola sai, é bola do Otávio, botou na frente, tentou passar, tentou partir, tocou na mão ali do Luciano. Tocou na mão do Luciano a bola, é bola aí do Nonato Sampaio. Aí galera, vamos lá. Falta, é surout, né, Roberto? É, Roberto. Passou a quinta falta, agora é tiro livre direto. No futsal é tiro livre direto pro time do Nonato Sampaio tentar o gol. Então, tá aí. Aí a chance de empatar o jogo, Roberto. Pode empatar. Lá vai partir pra bola. Quem parte é o Christian. Foi autorizado. Bateu, é gol! Gol do Nonato Sampaio! Foi ele, Christian! Camisa número 4, deixa tudo igual, Mata Broca. Falei, avisei, o jogo tá bonito, o jogo tá organizado, e aí o time do Nonato Sampaio empata com o Churaldi, né? Que é o tiro livre direto de 7 metros, Roberto. Jogo bonito agora, empate 1-1 e é falta do time do Infame, Roberto. Também, mais galera. Um chute direto, Roberto. Você ligado aqui com a Conquista Web Rádio. Chegando lá no YouTube, meu amigo, minha amiga, não se esqueça, se inscreva em nosso canal. Se inscreva em nosso canal para que o nosso canal chegue aí o mais rápido possível no nível para transmitir ao vivo. Beleza, vamos lá. Mais um surout, Mata Broca. Mais um surout. E quem bate mais uma vez é o Christian. Christian vai para a bola. Vai ser autorizado, pode conseguir virar. Bateu, da frente, Otávio. Chegou batendo. O Bruno ainda bateu e foi na trave e saiu. Deu uma grande chance, hein? É isso aí, Roberto. Goleirão agora não vacilou, pegou essa batida aí. E na saída, ainda perdeu a chance. O Bruno estava com a chance de bater e o goleirão pegou, Roberto. Goleirão agora... Vê bonito! Um oferecimento de Miriam Modas. Miriam Modas em Coelho Neto, aguardando sua visita. Vende através do cartão de crédito, vende à vista, vende no crediário próprio. Vai você ficar realmente bem em dia com a moda. É só você ir lá na Miriam Modas e conferir. Muito bem, bola do Otávio. Pegou brigando, tirou, afastou o perigo. Bola volta, vai saindo lá pela lateral. Até a bola, é bola do Nonato Sampaio. 2-1 pro Nonato Sampaio. 1-1, Roberto. 1-1, tá certo, não marcou o gol, não. Que isso? Bola tocada. 1-1 pro Nonato Sampaio e Ifuma. 1-1 por enquanto. Bola tocada agora sim. Gol do Nonato Sampaio. Foi ele. Bruno, camisa 7. Parece que eu tava adivinhando, né, Mata Broca? Que gol bonito de cabeça, a bola sobrou aí. Bruno deu a subida, sozinho o goleirão não conseguiu chegar nela. E faz o segundo gol e vira pra cima do Ifma. O Nonato Sampaio agora tem 2, Ifma. 1, Roberto. Áudio Estúdio Silvio Gomes, a Marechal Castelo Branco aguardando sua visita. Alô, Silvio. Aquele abraço. Olha aí, galera, se você quer andar em dia com a moda, procure Miriam Modas em Coelho Neto. Miriam Modas. Confecções em geral, masculino, feminino, infantil, calçados, material esportivo, é na Miriam Modas. Vende através do cartão de crédito, vende à vista com desconto e vende também pelo crediário próprio. Miriam Modas. Eu falei, Miriam Modas. Vá lá. Bola tocada ali pelo Iema, bola tocou no Bruno, saiu. É lateral, lateral bola. É reversão ali pro time do Nonato. A bola tem que ser em cima da linha, não pode ficar do lado do fora da linha, viu, Roberto? Aí é reversão. Muito bem, que vai pra batida da bola. Ali era o Christian, bateu direto. Não vale o gol desse jeito. Bola tocada novamente. Quem tá de passe é o Ifman, brigando. Chegou ali o Christian. Tocou na bola, bota pra fora. Lateral bola. Mais uma vez, perde ali o lateral novamente o time do Ifman. Ele vai para a cobrança, mais uma vez é o Christian.
Bateu direto, botou na frente, a bola sobra ali com o Bruno, dominou, ajeitou. Parecido com o Bruno, mas é o Rian. Muito bem, vamos lá. Bola do Samba, bola do Ifma. Bola tocada na frente, quem toca ali no meio é o Diego, perdeu, bola lançada pro Bruno, aqui pela direita, tentou passar, teve o combate a Ifma com o Guilherme, a bola sai, é bola do Ifma. Guilherme na bola, botou na frente, ele tocou pro Diego, chega o goleiro, deu um chutão, bola sai, é bola aí do Ifma pela lateral. Final de primeiro tempo. E o placar ficou gravado lá. Agora posso falar direito, né? Ronaldo Sampaio 2 e o time do IFA 1. Agora, quando estava com 1-1, eu estava dizendo que era 2, né? É isso mesmo, velho. Logo em seguida aconteceu o gol. 2-1 para o Nonato Sampaio, Mata Broca. Vou mandar um alô especial aqui para o Orlando Duarte. É... De La Venta, manda um alô aí para De La Venta, não sei quem é esse De La Venta não, velho. Aí, o Nil Duarte, não sei o que Duarte, é. Dizendo que o Palmeiras não tem Mundial, mas é o primeiro do Brasileirão. É, mandar um alô para a galera flamenguista. Tá bom, Roberto? Você que quer comprar barato para esses festejos juninos, comprar aquela roupa com as melhores prestações, é só ir lá na Miriam Moda. Miriam Moda, faz a sua moda, faz você mais bonita. Olha, a mulherada quer ficar bonita também, é só ir lá no salão da Carla Cabelo, minha amiga Carla Cabelo, o melhor salão de Coelho Neto. Fazer aquele cabelozinho top pros festejos juninos, né? Vai lá no salão da Carla Cabelo, na rua Sebastião Pinto Machado, atrás da Oficina Quatro Rodas. Também, mandar um abraço pro meu amigo Mariton Cirino da Secontec. A Secontec, a sua melhor assessoria é na a Secontec. Também, restaurante João e Maria. Aquela panelada gostosa, aquele sarrabulho, aquele cozidão especial. Também aquela carne de porco gostosa. Vai lá, é no Shopping do Povo, lá no restaurante João e Maria. Vou mandar um alô aqui também para minha amiga Ana, da loja Ana's Confecções, ali em frente à Prefeitura Municipal, do lado da Escola Nonato Sampaio, né? Quer comprar barato? É só ir lá na Ana Confecções. Lá tem as promoções pro festejo junino. Minha amiga Ana, não esquece, hein? Vamos lá. Aí depois tem aquela bolachazinha da merenda. Tem que faturar, garotinho. Eita, Jesus amado. Meu amigo Alexandre! Hoje tem a Décima Torre ali na praça do lado do Shopping do Povo. A galera que quer curtir aquela música apaixonada. O Alexandre não gosta mais dessas coisas, né? Mas quero convidar toda a galera aí que mais tarde tem a Décima Torre ali do lado da praça, trazendo aquelas festas, aquela seresta para você tomar ali no bar do Chico, no bar do meu amigo Galego. A melhor cerveja gelada é ali. Vai lá, daqui a pouquinho, Roberto. Muito bem. Lembramos a você que estamos trabalhando no oferecimento de Tec Fibra Telecom. Tec Fibra Telecom agora é loop. Se você já tem Tec Fibra, ótimo. Se você não tem, é hora de você ter uma internet que realmente não trava. Tec Fibra Telecom. Tendo Tec Fibra Telecom, tem tudo em internet. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, aguardando sua visita. Restaurante João e Maria, tem tudo em alimentação para você. Chegue lá, hein? Bola rola! Começa o segundo tempo. Nonato Sampaio de um lado e o Ifma do outro. Vamos lá, galera. Chegando por aqui. E é que vem para filmar, vamos lá. Bola tocando. Bola chegando aqui no São. Quem toca novamente da bola é o Ifma. Bola sendo conduzida lá pelo lado canhoto do ataque do Ifma. Quem ia chegando por ali era o Guilherme. Mas a bola sai. É bola aí do time do Nonato Sampaio. Bola na frente. Saindo a senhora Oliver. Nas imagens entrando aqui a Elva Silva. Vamos lá. Ao vivo, direto do ginásio poliesportivo, o Irã Souza. Vamos lá, garotinho. Bola rolando.
Bola tocada na frente, novamente corta ali o Christian. Tentou passar, escorregou. Bola foi tocada na mão. Ele caído, tocou a bola com a mão e foi falta, né, Mata Broca? É, o time ali, a bola estava numa decisão ali, né, Roberto? Mas ele caiu, mas o jogador do IFM também estava no chão e a bola, segurou a bola com a mão ali, o juizão marcou. E agora tá ali para ver o que aconteceu. Qualquer coisa, o SAMU tá ali fora, viu? É só chamar o SAMU que ele tá ali fora. É o Pedro que tocou a bola com a mão. E quem chegava por ali era o Christian. A boca caindo, também sentindo ali o braço, mas tá tudo ok com ele. Tá tudo ok, quero agradecer também a Polícia Militar que está presente, também aqui no ginásio, né, Roberto, fazendo a segurança, a galera da segurança também. Então, só avisando aí, vai, segue o jogo, Roberto. Vamos lá, partindo pra bola aí, Donato Sampaio, bola foi tocada, vai goleiro Otávio, quem bateu foi o jogador que era o Newton. Bola volta novamente com o Nilton, toma aí o time do IFMA, bola sendo rolada lá pelo lado canhoto, novamente recupera, o juiz já parou, pegou uma falta, Mata Broca. É falta, o juizão viu ali, o time do IFMA saiu no contra-ataque, mas o jogador do Nonato fez a carga, puxou por trás, o juizão marcou, Roberto. Num oferecimento de Tec Fibra Telecom, a internet que voa, Tec Fibra Telecom, essa é a melhor. Vamos ficar ligado, bola sendo aí preparada para ir para a área aí do goleirão do Nonato Sampaio, 2-1, e vai partir para a bola ali, se não me engano é o Breno. Vamos lá, partir para a bola, vai ser autorizado, vai ajeitar ali, vai esperar ali a autorização ali do Marquinhos. Mandar um alô aqui pro Rubens Silveira, Roberto. Partiu para a bola, tocou curtinho, a bola foi tocada para o Pedro, tentou tocar, a bola vai sair, saiu, pela lateral, lateral bola. Muito bem, vamos lá. Bola, um alô para o Pedro Benício no Rio Verde do Goiás, Roberto. Olha aí a bola tocada pelo Breno, mas saiu pela linha do fundo. 2-1 para o Nonato Sampaio. Bola tocada com o Christian. Christian que está de posse da bola. Lá virou o jogo lá para o lado direito. Bola volta para ele novamente. Conduz, bota a bola. O Flaixson. Olha o nome desse cara aqui mesmo, Barata Broca. Flaixson, ok, tá bom. É o Flaixson. É o número 8 lá, o Flaixson. Muito bem, bola volta ali pro goleiro, que é o Naum. É bola novamente aí do time do Nonato Sampaio. Bola tocada, bola na frente, bola sai. Pela linha de fundo, bola do goleiro Otávio. Bota a bola para girar. É o IFMA que está de posse da bola. Bola tocada pelo Pedro, vai o goleiro. É o Naum, pega. Bota a bola na frente, bota na frente. Nauan, não é Naum não, rapaz. Nauan, o nome do rapaz. Nauan, que é o goleiro do time aí do Donato Sampaio. Bola tocada ali, a bola acabou saindo mais uma vez. Agora é bola aí do time do IFA. Bateu mal, bola sobra com o Milton. O Newton tentou passar, escorregou, caiu, dando combate do Pedro. É falta do Pedro ali no Newton. É falta, Roberto, aí mais uma vez explicando. Não pode dar carrinho. Se o jogador coloca a mão no chão, é falta. O juizão marcou, tiro livre direto aí pro time do Nonato Sampaio. 2-1, Roberto. Muito bem, vai partir pra bola. É o Cristi, foi autorizado, bateu na barreira, volta para ele, tentou bater de novo, a bola sai pela linha de fundo. Olha aí, bola no chão mais uma vez, bola sendo dominada, quem tá com ela aqui é o Christian. Bota a bola para girar, botou direto, a bola sai lá pela linha de fundo, a bola do Otávio. Vai botar para girar a bola, ele pegou lá para o Guilherme, tentou dominar, a bola saiu mais uma vez. Num oferecimento, Miriam Modas. Miriam Modas em Coelho Neto, ali na Praça Duque Bacelar. Miriam Modas, bola com o Guilherme, tentou no meio de dois ali. Bola sai mais uma vez, ganhou lateral. Guilherme entregou para o Breno. Breno vai dominar, botou para o Guilherme na frente, tentou tocar. Tocou ali com o bico do futsal. O jogador número 8 é o Flaixson. E a bola acabou saindo, é lateral bola. Lateral bola, quem está na passe, quem está de posse da bola é o IFMA. Ali para o lado esquerdo. Mais uma bola. Vai o jogo chegando agora ali
na tranquilidade, o time no contra-ataque do Nonato Sampaio, mas tirou ali o zagueirão, botou pra fora o Ifame, né, e tá tentando chegar agora. Chega ali pra frente, número 8, tentando agora, né, Roberto? Bola com o Flagson, Flagson botou na frente, bola foi tortada, bola sombra aqui atrás, quem tá conduzindo aqui é o João Gabriel, tentou passar, lá vai ele, bola acabou sendo tocada por baixo, botou pra fora ali o Newton, sem brincadeira, e o juiz pegou uma falta aqui, né, Mata Broca? É isso aí, Roberto, mandando um alô pro Marcos Barros, manda um alô aí pro Orlando Tartaruga, Tuchê, esse é o cara, Roberto, José Francisco também assistindo ao vivo. Bola batida, e bate na bola aqui é o Pedro. Voltou pra ele a bola. Tentou passar. Olha aí, vai descendo. Olha o Nonato Sampaio, vai bater! Uma bola trabalhada aqui pelo lado esquerdo com o Rian. E o Christian não concluiu. E a bola saiu. Bola em jogo. Bola novamente aqui com o Fladson. Fladson da bola, deixou aqui pro Nilton. Nilton vai bater o lateral. Ele tocou o curtinho aqui, a bola volta pra ele. Olha o Nilton. Passou o pé sobre a bola, dominou, levantou a cabeça, saindo o Newton. Bateu direto, vai saindo e se perdendo pela linha de fundo, Mata Broca. Pois é, Roberto, uma jogada aqui tranquila na lateral. E aí o número 10 não tem nada a ver com isso, jogou lá na linha de fundo, tentando ver se consegue. Mas o time do Nonato Sampaio está conseguindo conter a bola. O problema é o passe final para chegar. Conseguiu a virada de 2-1. Mas o time do IFM também está vivo. Parece que os meninos estão assim um pouco cansados, né? Porque no salão aqui o jogo é rápido. Jogo é rápido, não pode piscar. Se piscar, o outro chega e faz, Roberto. Eu também. Então, tá aí. Bola girando mais uma vez ali no Guilherme, que ia tocando nela. Bola sai. Bola sai lá pela lateral. É bola do Nonato Sampaio. 2 para o Nonato Sampaio, 1 para o IFM. Bola girando. Quem bate na bola ali tranquilo, a bola chega lá para o goleirão Otávio. Ele já bota a bola para girar. Bola já virou aqui pro Breno do lado direito. Dominou o Breno, botou na frente. Quem sobe? Matou no peito ali o Pedro, botou no chão. Virou pro Breno, lá vai ele, tentou passar. Por baixo o Nilton, toma. E o Flávio é quem pega, no meio de dois. Chega o Pedro, corta. Lá vai ele, não saiu. Vem o Pedro, tocou na frente. Ele tocava lá pro Luciano. Agora sai, Mata Broca. O jogo tá pegando, um momento de emoção, né? Mas os times não estão conseguindo fazer aquele passe final do salão que é rápido. Então fica ali aquela preocupação na saída de bola para tentar fazer o passe e conseguir o jogo, o gol, né, Roberto? E aí fica complicado, porque o passe no futsal tem que ser rápido, tem que ser com qualidade para chegar na meta do goleirão. Tá bom, Roberto? Mas o jogo tá bonito. 2-1, Donato Sampaio. Bola girando com o Luciano. Chega ali o Nilton, toma. Bola sai lá pela lateral, lateral bola. Lateral bola. Aí pro time do Ipman. Vai perdendo pelo placar de 2-1. Tá dando o Donato Sampaio na final. Dando o Nonato Sampaio na final do jogo. Mas ainda tem tempo. Ainda tem tempo. Bola tocada pelo jogador, o Luciano. O Luciano não, rapaz. Quem tocou foi o Rian. E o goleirão Otávio paquerou, segurou e já botou a bola para girar. Bola sendo tocada ali pelo Ifma. Quem bate na bola é o time do Ifma. Tocado com Pedro. Chega novamente, acaba com a festa. Ali o time do Nonato, bola sobra aqui atrás com o Breno, chega brigando, bola tomada, ajeitou o Breno, tendo no combate, ganha valente, a bola toma, vai descendo, bateu o Rian, mas a bola sai, Mata Broca. Tudo bem, quando eu tinha repórter ele falava, agora ficou zerado. Vamos lá, bola no chão mais uma vez, bola sendo do Ifma. Ifma que está de passo da bola, chega ali Luciano, chega no combate ali o time do Nonato Sampaio, a bola sai. É bola do Nonato Sampaio. Aqui pela esquerda. Lado esquerdo do Nonato Sampaio. Bola girando. Quem sobe? Quem sobe por lá, que segura a bola é o Nilton. Por baixo chegou, tocando por baixo ali o Guilherme. Bola acabou saindo. É bola de quem ali, Mata Broca? É bola pro time do Nonato Sampaio, que pede tempo agora. E tempo é um oferecimento da loja Miriam Moda, a melhor loja de Coelho Neto. Comprando no cartão, no crédito, você vai achar os melhores preços. E agora nos Festas Juninas, você vai comprar tudo da moda. Dos Festas Juninas é na Miriam Moda, a melhor loja da cidade. Venha conferir os nossos preços. Miriam Moda. Muito bem, garotinho. Tempo solicitado. Estamos aí já mais ou menos no segundo tempo.
do jogo, já estamos mais da metade, eu creio, né, Mata Branca? Mais ou menos isso. É, já passamos dos 10 minutos praticamente, Roberto. E aí, agora é ver o que que estão organizando para ver se o placar muda ou permanece, né, Roberto? Que o outro jogo foi um jogo duro, né, Roberto? Jogão. Exatamente. Né? E o time do Magno conseguiu vencer o time do Iema. E foi para a final o time do Magno. E agora é o IFM e o Nonato Sampaio. Aí vê quem vai para a final. 2-1 por enquanto. Tá dando o Sampaio, Roberto. Muito bem, partindo para a bola aí do Nonato Sampaio. Bola foi chutada. A bola foi chutada lá pelo jogador que é o Christian, mas saiu. É bola do time do IFM. Bola tocada. Pisou na bola ali, Luciano. Bola tocada ali. O juiz parou. Parou, pegou uma falta ali. Um toque, né? É, foi falta ali, o Gizão marcou. Tiro livre indireto, Roberto. A jogada tem que ser marcada em dois toques agora, pra tentar. Vou mandar aqui pro... Rapaz, esse nome do rapaz aqui é Nudan. É Pedro, número 6, do IFMA. É o Patinho, rapaz. O nome do rapaz que estão dizendo aí, o Pedro. Ok, vamos lá. Passe pra bola. Ele tá conduzindo aí a bola, é o time do Kleber Machado. Vai ser autorizado, bateu na bola, direto na trave. Essa bola do Nilton foi na trave, Mata Broca. Que jogada bonita ali, uma falta bem batida do time do Nonato Sampaio. O goleirão estava ligado, mas a bola bateu na trave, Roberto. Segue o jogo. Bola tocada na frente, olha aí, rapaz. Uma bola do João Gabriel, ele não pegou, não dominou. E lá vai descendo novamente o Nonato. Bola sai, é bola aí do IFMA. A cobrança está chegando o Pedro. Ele já virou o jogo lá para o Luciano, tentou passar, chegou o Nilton. Bota para fora a bola. Bola sai, é bola do IFM, na cobrança está o Guilherme, já tocou, curtiu ali a bola para o João Gabriel, voltou para o Guilherme, botou na frente, bola sai mais uma vez, aqui pela lateral, lateral bola, num oferecimento de Miriam Modas, Miriam Modas, vendendo melhor em modas para você, Miriam Modas, vende no cartão de crédito, vende à vista com descontão, vende também no seu crediário próprio, Miriam Modas em Coelho Neto. Bola viaja, quem toca de cabeça por último é o jogador João Gabriel, a bola sai, é bola aí do time do Nonato Sampaio, vai vencendo pelo placar de 2-1 até agora, 2-1 é o placar, saiu mais uma vez ali, né, Mata Broca? Tá 2-1, mas o jogo tá muito interessante porque agora os times parece que começaram a tocar a bola e estão chegando mais com qualidade. Estão tentando bater no gol, mas eu acho assim, o time do Nonato Sampaio está com mais aquela vontade de chegar e estão conseguindo bater. O time do IFMA não está conseguindo aquela meta que é chegar no gol do Nonato Sampaio, tentar aquele chute nem de longe nem de perto, não estão conseguindo chutar, né? O goleirão não está tendo muito trabalho hoje não, Roberto. Olha a tocada na frente, quem sobe? Ele já pegou aqui a falta em cima do Nilton. Empurrado aqui o Nilton, é falta. Alta a favor do time do Nonato Sampaio. E vai para a cobrança da falta por aqui. É o número 4 que é o Christian. Vai ser autorizado aí pelo Alexandre Beck. Lá vai ele para a bola, foi autorizado, vai bater, tocou lá para o outro lado para o Nilton. Dominou, puxou para o meio, tocou novamente para o Christian. Vai bater direto! Mas a bola sai pela linha de fundo. Bola do Pedro. Tava o Pedro, tentou passar, chegou o Christian, toca, a bola sai. É bola do IFMA mais uma vez, é o Pedro na bola. Vai botar o lateral aqui para cobrar, para girar a bola, já botou, a bola voltou novamente pro Pedro, fez o corte, chega brigando. Aqui o jogador número 13, esse acabou de entrar, é o Rafael. Chegou na velocidade, descansado, passou liso pelo Pedro, Pedro agarrou e pegou o cartão amarelo, né, Mata Broca? Pois é, o juizão viu aí. Numa jogada onde o time do Nonato Sampaio tinha um contra-ataque perigoso e viu a falta do time do IFMA puxando, Roberto. Vamos lá para a cobrança, tá o Cristi da falta, bateu direto, a bola sobe, sai pela linha de fundo. Muito bem, pedido de tempo, hein, Mata Broca? Tempo pro time do IFMA. Pedido aí para ver, para organizar, para saber como é que vai ser, né, Roberto? Porque o time não tá conseguindo chegar na meta do goleirão ali do Nonato Sampaio. E aí o questionamento, qual a estratégia para chegar no estoque de bola e tentar empatar esse jogo. O Nonato Sampaio está com articulação muito melhor, está já com 2-1, mas está tentando, está chutando, está chegando na meta do time do IFMA. E se brincar ele faz o terceiro,
Então é ver o que, é que vai ser organizado agora. Mas uma análise do jogo que eu estou tendo é o time do Nonato Sampaio está com a firmeza de chegar para o gol e está batendo forte, né? O que falta agora é o time do IFAMA tentar pelo menos conseguir um empate, Roberto. Também bola tocada para o Luciano, dominou a bola, botou no chão, lá vai ele, passou para o lado direito, tentou passar no meio de dois ali, toma o Nonato Sampaio, lá vai nascendo o Christian, já rolou, voltou para ele novamente, a bola foi tocada, ajeitou, para lá, para cá, quem bateu foi o Rafael, camisa 13, mas a bola foi ficada claro com o goleirão, a bola já foi dominada novamente ali para o jogador que é o Luciano, botou lá do lado direito para o Diego, foi derrubado, é falta! Falta! Isso aí, Alberto, falta. É, mais um contra-ataque ali do IFMA, mas ali na lateral o zagueirão do time do Nonato Sampaio deu um carrinho e marcou a falta, o juizão, tiro livre direto, Alberto. Muito bem, que vai para a cobrança, chegando por ali o time do IFMA, é o próprio IFMA que está na batida, botou na frente, corta, bola sobra aqui atrás para Otávio só vai acompanhar a saída da bola. Ligado em você e a gente ligado contigo em todo o Brasil, o Sonzão da Conquista, ao vivo, diretamente do ginásio Irã Souza. Aqui é semifinal, na primeira semifinal do Infanto, Magno passou, já é o finalista. E lá vai bola viajando, a bola sai. Ali à esquerda do Otávio, que só paquerou. Ele já rolou, a bola no chão, já tocou. A bola foi lançada aqui para o Diego, dominou a bola, levantou a cabeça, botou para fora. Diego não teve muita confiança, botou para fora a bola. É bola do Nonato Sampaio. Quem cobra? Quem chega? Mais uma vez a bola é do Nonato Sampaio. Mais uma vez a bola sai. É do Nonato Sampaio mais uma vez. Quem está na cobrança aqui é o Newton. Newton que está na cobrança aqui do lateral, bateu três vezes ali no Pedro. A bola volta e sai. Lá vai ele, no Pedro de novo. Bola vai sair, não saiu, Luciano pega, ajeitou, puxou para o meio, fez o corte, voltou, a bola foi entregue ali para o João Gabriel, foi falta, ô Mata Broca! Aos 16 minutos, Roberto, falta para o time do Nonato Sampaio, que está se fechando o tempo, tentando aí fazer o gol agora, né, um contra-ataque, ele impediu do IFMA, segue o jogo, Roberto. Bola batida! Quem batia por ali no Guilherme. Bola saiu. Eu quero hoje, Mata Broca, parabenizar a torcida, viu? Parabenizar a torcida, parabenizar todos aqueles que vieram. Tranquilo, não teve problema, não teve fogos, não teve bomba. Mas também tem um monte de gente aí no meio, fiscalizando, de olho. Cadê parabéns à torcida hoje? Muito bem. Vamos lá. Lateral bola, ele chega ali para a cobrança do lateral, é falta, falta, é falta, falta. É falta, é a próxima aí direto. Roberto, também queremos agradecer aqui a Secretaria de Saúde também, que mandou o pessoal do SUS para cá, né? O pessoal da ambulância que estava aí, a galera, viu, Roberto? Segue o jogo, bateu. Ok, garotinho, chegamos. Perdeu ali, o gol, Roberto. Chegava ali o Rian, tentou marcar ali o terceiro gol. Chegou o goleiro, botou pra fora. É tiro de canto, chegou batendo mais uma vez o Cristian, a bola sai. Agradecemos também a equipe de segurança que está aqui na quadra. Agradecemos aí a Polícia Militar, que hoje também está dando apoio. Agradecemos aí a todos que estão aí colaborando para este evento realmente ficar tendo o brilho que ele merece. O que foi ali, Mata Broca? Foi uma ali? Falta ali, dizendo que o juizão marcou ali. Eu não sei, mas eu acho que foi lateral. Não foi nada. Agradecer o SAMU. Alô, o SAMU que tá ali fora, viu, Roberto? Muito bem. Pessoal da saúde aí, com o SAMU que também compareceram. Obrigado. Bola girada. Bola tocada aqui pelo time aí do Nonato Sampaio, que vai descendo na velocidade por aqui. Pela esquerda é o Rian. Toma novamente. Lá vem o Guilherme. Tocou. Vai bater. Atenção pra fora! Uma bola do João Gabriel, o Guilherme fez tudo certo, mas na hora de completar botou pra fora. Quase, quase, quase o IFMA perdeu uma grande oportunidade de empatar o jogo. Alô, Rogério da Água Mineral, Roberto, tá pedindo um alô, né? Pois é. Tem que mandar aquela água mineral aí pra nós aí, viu, Rogerão? Tem que falar aí com o Rogério, rapaz, porque o Rogério já confirmou parceria com a gente. Rogério, era pra você estar já sendo aqui anunciado direto aqui nos Jogos Escolares, rapaz. Vamos lá, liga pra gente aí.
para que a gente possa ir até você. É só mandar para a gente aí o teu endereço que a gente vai aí falar contigo ao vivo. É isso? Rogério, aí da Água Mineral, vai ser nosso parceiro. Bola no São, bola tocada mais uma vez ali que pelo Ema, toma, a bola fica com o Nilton, tentou bater, a bola sai lá pela linha de fundo, é bola do Otávio. Olha o placar, 2 para o Nonato Sampaio, 1 para o IFMA, tá dando o Nonato Sampaio. Lá vai descendo o Sampaio de novo, a gol! Foi ele, o craque da camisa 13, é ele, Rafael, marca, agora 3, Nonato Sampaio, 1, IFMA, mata a broca. Falei, o vacilo ali da zaga do time do IFMA, e aí o jogador pegou a bola, chutou, aí o goleirão não estava ligado, mas foi desviada a bola, e ele não pôde fazer nada, e faz o terceiro Nonato Sampaio. Praticamente classificado, Roberto. Há poucos minutos do final, trazendo o terceiro, viu, Roberto? Ok, goleirão não segurou a bola. Bola girada, bola toca no meio, lá vai ele de novo. Rafael tentou bater. Final de jogo! Final de jogo! E os times classificados para a final. Aqui no Infanto. Vai ser um jogão de bola entre o time do Magno e o time do Nonato Sampaio. São vizinhos aqui, né, Matão? É jogão bonito. Vai ser um jogo bonito que os meninos sabem tocar bola, sabem jogar. E essa grande final tem expectativa. Só avisando pra galera que nós vamos transmitir ao vivo aí pra todo o Brasil. É, pelo canal do José Roberto Lima Trindade, no Facebook e no YouTube, não é, Roberto? Bem lembrado que aqui vizinho é o Kleber Sampaio, né? O Kleber. É, Kleber Sampaio e Nonato Sampaio. São parentes os homens. Ah, legal, são duas galera. Escolas estadual, viu, Roberto? Vamos ficando por aqui na tarde de hoje. Esteve com a gente aqui na tarde de hoje. Senhora Oliver, nas filmagens, e Eva Silva, na reportagem, ele... Solon Matabroca, aqui, recebido de vocês, Roberto Lima. A gente se encontra na grande final dos Jogos Escolares. Aguardem. E daqui a pouco estaremos lá na quadra Abdula. Só avisando pra galera aí que nós vamos estar sábado, grande jogão na final lá em Chapadinha, na Arena Sport B, na arena do meu amigo Pepe. Atlético Bacelarense e Pato FC, clássico na final, viu, Roberto? E eu quero agradecer e até a próxima. Tchau, seu amigo Mata Broca. Valeu, galera, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Tchauzinho e até a próxima.